O bom Jesus da Lapa a ninguém nega favor, seja pobre ou seja rico, inocente ou pecador. Eis-nos aqui, Senhor bom Jesus da Lapa. Cheios de fé, contemplamos a vossa imagem. O coração aberto nos fala de vosso amor por nós. E hoje te pedimos, Senhor bom Jesus, pelas famílias divididas. Rezemos juntos a oração que o Senhor bom Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Pedimos também a intercessão da vossa Santíssima Mãe, a Senhora da Soledade. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. O Senhor te abençoe, te guarde e te proteja. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.